Brothers, Holy Lords, Vice President, and the Member of the Union of the Group, Secretary of the Government, Mr. Lúcio Ramos, Prefeito em Exercício, Adelício Vitor, Vereadora, Professora Ângela, Vereador Milton, Vereador Dr. Elias Eloy, essa plateia maravilhosa, Salvo, Reinome, Velil Luiz, todos os secretariados que estão presentes. Sim, é uma sensação difícil. Você vem dos tempos e tempos correndo, lutando, e chega nesse exato momento, falando com o prefeito licenciado, sendo o mais bem votado em toda a história de Poção de Pedras. Ganhou uma larga diferença em toda a história de Poção de Pedras. Mas é justo, não sou um ser humano. Há mais de 10 anos, velho Maturinho, eu não tive uma férias. Há mais de 10 anos, eu não curto minha esposa e meus filhos como vou fazer esses dias agora. Mas fica em Poção de Pedras a minha gratidão, o meu desejo e a minha vontade de contribuir com essa cidade. Muito foi feito em apenas 2 anos. Mas, prefeito Ademir, tenha certeza, vamos dar mais passo para esse município. 2015 é ano de progresso. Não vamos parar por aqui as nossas obras. Estou só esperando o São Pedro concluir a obra dele e vamos iniciar agora. Na quinta-feira, estava na estrada indo para São Luís, quando a diretora do hospital, doutora Rosa Peruzzo, ligou. Disse: prefeito, tem uma equipe da emissora Mirante querendo vir ao hospital. Disse: diretora, pode deixar de falar. Acompanhe a eles, mas peça para eles filmarem também a nossa construção do nosso hospital que está paralisado. E foi feito. Alguém comprou essa matéria, pensando que ia fazer o mal na administração de Júlio Cascarinha. Mas é aquela velha história. O feitiço virou quando venceu. Na sexta-feira de manhã, quando me acordo, a televisão ligada, anunciaram a reportagem do Hospital Municipal de Poção de Pedras. Na mesma hora, meu amigo Santos, eu comecei a filmar. E às 10 da manhã, tinha reunião com o governador Flávio Dino e o secretário de Educação Política, Márcio Guerra. Tive uma reunião com eles, doutor Elias Eloy, há quase 1 mês atrás. A conversa era outra. Minha doutora Cristina, secretária de Saúde, não contei para ela que eu fiquei triste, mas eu confessei para o presidente da casa, ao redor. A ideia era paralisar mesmo. Estamos cortando gastos. Um hospital de 20 leitos só serve como uma maternidade. Nós vamos, prefeito, estruturar lá com o Rodrigues, presidente Dutra e Pedro Coró, para você levar a demanda de vocês para isso. Gente, Poção de Pedras não tem hospital. Lá tem uma casa, por sinal, péssima qualidade. Eu sempre bati isso, até na minha campanha política. Eu nunca disse que aquele hospital era um lugar próprio para atender a população de Poção de Pedras. Eu sou contra, mas infelizmente não tive as condições. A velha dona Ângela estava presente numa audiência com a ex-governadora Rosiana Salles. Ela patrocinou o nome dela e disse: Poção de Pedras não tem hospital
Mas depois da filmagem que eu mostrei para eles, a coisa já mudou. Vou buscar agora em junho outra audiência. Eu quero convidar todos os vereadores para estar presentes lá no palácio e vou fazer você recebido pelo governador. Para a gente levar a nossa necessidade. Porque é triste. Poção de Pedras, uma cidade de quase 30 mil habitantes, tem um repasse de 69 mil reais por mês para a saúde. Só de plantonista, nós pagamos mais de 80 mil por mês. Então tem que ter jogo que segura, tem que ter sabedoria, tem que saber aplicar. Hoje assistindo o Poder Brasil, eu vi o sorte da presidente Dilma, uma pessoa que não me arrependo e não tenho votado nela. Só na saúde, ela cortou mais de 12 bilhões de reais. O programa Minha Casa Minha Vida, ela cortou mais de 11 bilhões de reais. A educação, ela cortou mais de 9 bilhões de reais. Gente, a saúde é um caos no Brasil todo. Liga a televisão, você está sofrendo no Rio, São Paulo. E Poção de Pedras, não pode ser diferente. Mas vai entrar no Rio, eu não vou compactuar com o descaso da saúde de Poção de Pedras. Eu não aceito. Nós temos que avançar. Nós temos que melhorar. Porque o povo, ele quer pouca coisa. Ele quer uma saúde digna. Ele quer uma educação dos filhos. E ele quer estar com o direito de ir e de vir. Mas vamos à luta. O deputado Camilo Figueiredo, o ano passado, ele colocou uma emenda de R$1.200.000 para o fundo. Era com esse dinheiro que estamos fazendo os cantonistas. E acabou. E acabou o dinheiro. E eu estou correndo atrás, porque tem que ter um assunto. Vocês são sabedores disso. Com 69 mil reais, não consegue pagar dois plantonistas. Vereador Domingo, eu acho um absurdo um plantão de um médico de 2 mil reais. Um plantão, enquanto o enfermeiro, que às vezes trabalha muito mais do que o médico, recebe R$1.800 por mês. Eu acho um absurdo. Um absurdo. Mas não vou ficar calado. A empresa tem que noticiar. Noticia as coisas ruins, mas também coloca as coisas boas. Não vai ser do povo com cascaria que eu vou bancar blogueiros, que eu vou bancar televisão lá. Não. Nós temos uma cidade vizinha que é hoje uma das piores cidades do administrado. Mas vai para o bloco lá, como se fosse a melhor cidade. E a dificuldade hoje de um gestor é manter em dias o pagamento com o funcionamento público. Não é nem construir, é manter em dias. Agora esse tempo aqui, ele é usado. Manter em dias o salário do servidor público e estou construindo. Amaneci um dia com uma triste notícia. Uma jovem de apenas 20 anos foi assassinada em São Luís. De uma família grande, conhecida como nosso amigo, conhecido como Zé da Roca. Eu fui colher minha louça no caixão, uma tristeza muito grande, mas eu quero e peço que Deus conforte aquela família, porque ali é uma ferida para o mundo, o resto da vida. Eu sou pai, eu tenho dois filhos, estamos sujeitos a tudo isso também. Quero dizer também a classe dos educadores, em nome da secretária Lourdes, tivemos um embate aí, muitas conversas saíram, entrou o dinheiro, paga a bolo, não paga a bolo. O dinheiro.
dinheiro do FUNDEB, votei. Eu não posso ficar diante do FUNDEB.